Salve, salve, gamers! Está tudo sussa com vocês? E o Gamer Gui Shooter, vou jogar mais um game retrô. E esse, galera, é o Green Ground. Bora começar? Esse jogo, galera, possui três personagens jogáveis. E cada um deles possui habilidades diferenciadas, que são ataques diferentes. Esse personagem, galera, que está no quadrado no lado esquerdo da tela, como vocês estão vendo, os ataques dele, são arremessos de lanças. Essa personagem, os ataques dela são tiros e arremessos de granadas. E esse terceiro personagem, os ataques dele são somente tiros. Vou jogar com ele. O objetivo desse jogo, galera, é bem simples. É só matar todos os inimigos para poder avançar de estágio. Eu ainda resgatei esse NPC. Não parecia um NPC não, mas é. Avancei de estágio. Estágio 2. Agora, galera, vou jogar com essa personagem pra vocês verem. Esse joguinho, galera, é bem simples e bem maneirinho. Avancei. Estágio 3. E agora, galera, vou jogar com esse personagem aqui, que eu não joguei com ele. Ele arremessa lanças. Errei. Acertei. Avancei de novo. Estágio 4. Vou voltar, galera, a jogar com o primeiro personagem que eu joguei. Esse aqui. Aí vem geral pra cima de mim. O bom é que ele atira mais rápido. Os disparos da arma dele. Ele dá 3 disparos seguidos. Não, pra cima não. Apertei o botão errado. O botão A, galera, ele atira somente pra cima. Dá um tiro só, ó, pra cima. E o botão X, ele dá 3 disparos em qualquer um dos sentidos. Isso, galera, é o ataque primário. E esse é o ataque secundário. Todos os personagens têm 2 ataques diferenciados. Eu saí do jogo lá em Exit. Agora eu vou escolher um desses 2 personagens. Vou jogar com ela aqui. Porque aquele personagem, galera, que eu estava jogando, ele dá tiro somente em linha reta. Não dá tiro pro alto. Já essa personagem joga a granada pro alto, olha. Aí eu posso matar esses inimigos que estão no alto. Poder também escolher o personagem, o terceiro personagem, que arremessa as lanças, que também o ataque primário dele, ele arremessa as lanças pro alto. Estágio 5. O ataque primário dessa personagem, galera, que eu joguei, o ataque primário dela é justamente o arremesso das granadas. Vou jogar agora com o primeiro personagem. Agora vem geral pra cima de mim, sendo que me atacando. O alcance, galera, dos tiros desse personagem vai mais longe. Ia falar mais alto. Vai mais longe. E é por isso que pra mim esse personagem é o melhor. E por isso eu jogo mais com ele do que com os outros dois. Que é o alcance, né? A distância, estágio 6. Bom, a distância do alcance das armas
desse personagem e dessa personagem são menores. E o alcance dos disparos das armas desse personagem aqui, da arma ou das armas, não sei se ele usa uma ou são duas, já que tem dois ataques, né, primário e secundário. E o alcance dos disparos desse personagem são mais longos. Vou jogar agora, galera, com ela ou com ele, tanto faz, para poder acertar os inimigos que estão ali no alto. Toma. Toma também. E toma. Ai. Me acertaram. Safados. Vou jogar com ele agora. Com esse aqui. Já que tem só mais um personagem. Poder. Um inimigo pode acertar no alto. Morra, desgraça. Errei de novo. Que absurdo. Toma. Agora acertei. Ai, não fui lá em cima, não. Joga lá em cima. Tem que chegar perto. Ah, agora acertei. Abre aí. Não abre não. Tem que destruir. Ai. Chega a atirar várias lanças para poder abrir. Não quero morrer não. De novo não. Apesar, galera, que se eu avançar de estágio, a personagem que eu morri. Eu morri com ela, que não tem como selecionar ela agora. Aí ela passará a ficar disponível. Não, é pra esquerda. É muito difícil, galera, de jogar aqui os tiros. Agora, como eu joguei agora, na diagonal. Não, é pra esquerda, não é diagonal pra esquerda, sua besta. Isso. Assim que eu entro pela porta, eles atiram seguidos, arremessam as armas seguidamente. Ai, fiquei preso. Rapaz, diagonal, sua besta. O ruim, galera, que as lanças dele, o alcance é menor. Ah, você conseguiu acertar um. Até que vim. Acertei o outro. Se eu tivesse jogando, galera, com o primeiro personagem que eu joguei, eu já teria matado todos eles. Por causa que o alcance dos X-Spar são maiores. Dos tiros, no caso. Dos tiros dele. Para de jogar essa bagaça. Joga aqui, isso. Toma, trouxa. Agora, galera, o que eu vou fazer é sair do jogo aqui, ó. Exit. E agora não posso mais trocar de personagem. Só tem ele disponível, porque eu saí com esse personagem que eu estava jogando. E agora eu jogo com ele. Sendo que eu vou morrer com ele agora, galera. Morrer com ele. Aí é game over. Porque não tem mais nenhum personagem. Porque a personagem disponível que eu comecei a jogar com ela, eu morri com ela. E esse segundo que eu estava jogando, eu saí do jogo. E a partir do momento que eu saio do jogo com algum ou alguma personagem, não tem como mais jogar com ele ou com ela na mesma partida. Só se eu avançar de estágio. Ah, o alcance da distância dos disparos desse personagem vai maior. É bem maior. Morreu. E avancei. Agora sim, os outros dois personagens ficarão disponíveis para poder selecioná-los. Estágio 7. Aqui, ó. Os dois personagens que eu tinha saído com ele e tinha morrido com ela. Agora vou jogar com ele de novo. Pra mim, galera, esse personagem aqui é o melhor. Por causa dos disparos dele, que são 3 tiros seguidos. E também que o alcance da distância dos disparos dele é maior. Só falta você. Toma. Dessa vez não teve nenhum ou nenhuma NPC poder resgatar. Estágio 8. Ai, tem um bicho aí no meio da tela. Vou jogar com quem? Ah, vou jogar com esse mesmo personagem. Ah, ele roda a cabeça, galera. O chifrudo. Tem chifres. Ele roda a cabeça e também joga a bola de fogo. Ai, eu morri. Quase morri. Pode cuspir essa bola de fogo em mim, desgraça. Me mira, mas me erra, desgraçado. Os personagens, galera, andam devagar. Eu tenho que desviar dos ataques de longe, olha.
Isso, chega aqui pertinho. Toma. Ah, apareceu mais um inimigo lá no lado superior direito e agora o outro no lado esquerdo. Vocês vão parar de aparecer ali, não? Toma. Ai, quase foi acertado. Quase foi atingido. Toma. Tem que ficar ali isso, galera. De um lado pro outro. Senão essa bola de fogo vai me acertar. Não sei se tem como matar esse bicho que tá no meio. Ai, quase me acertou. Ainda bem que ele apareceu antes. Ai, a cabeça dele piscou. Acho que tem como matá-lo. Olha lá. A cabeça dele piscou de novo. Ou seja, os disparos acertaram nele. Ah, só tem ele. Não sei se tem que matá-lo, acho que deve ter, né? Porque não avancei de estágio, já que eu matei todos os inimigos. Toma, só na cabeça. Ai, as bolas de fogo estão passando perto de mim. Ai, quase torrou meu rabo. Ai, consegui destruir. Ai, galera, não tinha chegado aqui, não. Que maneiro, galera. Show de bola. Estágio 9. Ai, tem que escolher esse personagem. Ou essa aqui, vou jogar com ela. Já que tem que matar inimigos no alto. Toma. Ah, não consegui ficar no meio das duas flechas. Foi atingido. Que bosta. Posso morrer, não. Se eu morrer, não tem como matar esses caras aqui com... no alto. Agora faltam mais dois aqui. Ai, sumiu. Vem pra cá, pra baixo, vem. Toma. Vem pra cá pra baixo, vem. Estou vindo mais inimigos. Sai daí do cantinho. Isso, toma. Ai, esses dois aqui estão descendo. Toma. E toma. Vem, vem, isso. Toma. Aí, não, isso. Aí, mais pra cima. Isso. Ai, quase foi atingido. Já apareceu outro. E mais outro aqui. E mais dois lá em cima. Ah, eu acho que não vou parar de vir, galera. Enquanto não matar os dois caras aqui em cima, os quatro caras. Matei um. Ah, não, pararam. Pensei que não ia parar. Falta mais esses outros dois. Pronto, falta mais nenhum. E avancei. Estágio. Ufa. O último estágio do round 1. Ai, agora tem quatro bichos daqui que eu matei, galera. Ai, só tem esses dois personagens. Não tem como jogar agora com a outra personagem. Eu morri com ela antes. É, vou começar a jogar com ele aqui. Com esse aqui, já que esse aqui eu acho ele melhor. Bora. Ai, já morri. Me cercaram. Que bagaça. Caramba, é, galera. Sem chance de eu sobreviver aqui, galera. Me mirem, mas me errem, desgraçados. Isso, joga pra lá. Toma. Opa, consegui destruí-lo. Dessa vez foi rápido, galera. O primeiro que eu tinha matado naquele estágio, eu matei, demorei mais pra poder matá-lo. Talvez agora, porque são quatro, talvez seja mais rápido de eles morrerem. Não sei se é por isso. Ai, mãe, galera. Ai. É, galera. Vou dar continuidade, não, galera. Porque já joguei o suficiente para poder mostrar a vocês. E vou encerrar, galera. Esse game retrô, bem maneirinho, divertidinho. Espero que vocês tenham gostado. E voltarei em breve, galera, com mais games no canal. Tamo junto, galera. E partiu.